Fala galera, beleza? Hoje com mais um vídeo pra vocês. E no vídeo de hoje a gente vai falar um pouco sobre esse carinha aqui. Esse aqui é o One More Sonoflow, um headphone Bluetooth com cancelamento ativo de ruído e algumas tecnologias bem interessantes. Bom, pra começar a falar sobre esse carinha aqui, começando pelo seu design, o Sonoflow apresenta um design bem sofisticado e sóbrio, dá uma cara bem profissional ao fone. Ele possui um corpo construído inteiramente de plástico, porém é um plástico de boa qualidade. Por dentro aqui da haste a gente encontra alumínio que aumenta a resistência do fone, né? Tocando aqui você sente que não é algo frágil. Muito pelo contrário, é um fone que passa uma sensação de rigidez, né, de resistência. Dá pra ver que não é um produto, como é que eu posso dizer, frágil de alguma forma, de alguma maneira. Ele é bem, apesar de ser maleável aqui, né, as earpads aqui, você conseguir comprimir aqui o tamanho dele, ele dá essa sensação de ser um produto bem forte, né, bem rígido. Falando agora sobre o seu conforto, o fone possui earpads bem macias, tá? São earpads com aquelas espumas que lembram o formato da sua cabeça, né? Quando você deixa o fone um certo tempo na sua cabeça, ela acaba relembrando o formato do seu, da sua cabeça em si, né? Da sua orelha. E isso é bem confortável, eu achei bem confortável. Além dele ter essa regulagem aqui bem satisfatória, né? Ó, você pode ver que o fone fica bem grande. Então, provavelmente aí você não vai ter problema com o tamanho do fone, independente do tamanho da sua cabeça. Ele tem também um tamanho bem bacana de earpads aqui. Provavelmente você não vai ter também problemas com o tamanho da sua orelha, né? Tem gente que tem uma orelha um pouco maior que o comum, mas por ele ter um tamanho de ear cup aqui considerável, né, provavelmente você não vai ter problemas na hora de encaixar o fone na sua cabeça. Um ponto negativo, né, é o fato das earpads serem fixas. Como vocês podem ver aqui, elas são fixas, não tem como tirar elas, elas são presas aqui no corpo do fone. E também por elas serem nesse material de corino, né? Tanto a earpad quanto essa parte aqui de cima, né, da haste do fone, elas são nesse material de corino, o que pode ser ruim, né, dependendo da sua região. Caso o clima seja um pouco quente, né, o corpo costuma transpirar um pouco mais. E com o tempo, né, a transpiração acaba que afeta aqui o corino. Ela acaba que pode acabar desgastando, né, o corino do fone. Porém, no meu caso aqui, eu tô usando esse fone há um pouco mais de um mês. Mais ou menos um mês aí que eu tô usando ele direto. Usei ele pra ouvir música, pra jogar e tal. E usei ele bastante. Usei ele todos os dias durante um mês. E até então, nada a reclamar em relação a earpad. Só o fato de que amassou um pouquinho aqui. Não sei se dá pra ver no vídeo. Tá um pouco amassado aqui nessa região. Porque, como eu disse, ela lembra um pouco o formato da sua cabeça. Acaba que a espuma meio que vai ficar na forma que fica o seu, na forma que o fone fica na sua cabeça, né? Ela vai adaptar aí ao seu crânio. Porém, né, até então não tive problemas. Como eu disse, até então o fone não começou a descascar, não apresentou nenhum problema em si relacionado a descascar. Falando agora do principal, que é a qualidade sonora, né? O fone realmente me surpreendeu bastante. Eu usei ele, como eu falei, usei ele até pra jogar. Mesmo ele sendo um fone Bluetooth, né, eu ainda assim usei ele pra jogar esses jogos competitivos, como Valorant e CSGO. E eu não tive problema nenhum ao usar ele, mesmo sendo Bluetooth. É claro, tem um delayzinho pequeno, né, no começo é perceptível. Mas depois de um tempo eu me adaptei e, sinceramente, eu não senti muita diferença assim, né? Claro, lembrando que é um fone que não é voltado pra jogos, e sim pra música. Mas eu sou meio retardado, né? Eu comecei a usar pra jogos, então, no fim das contas, quem tiver interesse em usar esse fone aqui pra jogo, dependendo do jogo, né, você provavelmente não vai ter nenhum problema com ele. Mas voltando ao assunto, né, de qualidade sonora, o fone realmente impressiona, tá? Ele tem uma imersão absurda, tanto em música quanto em jogo. Realmente foi uma surpresa pra mim, né? Porque eu sempre usei um fone simples, no caso, esse fone aqui. Esse aqui é o HyperX Cloud. A HyperX Cloud, eu acho, eu não lembro qual o nome desse fone em si, mas enfim. E, cara, é absurda a diferença dentro desses dois fones aqui, né? Esse aqui, geralmente, as pessoas costumam reclamar que ele é um pouco baixo em algumas situações. E eu realmente, comparando com esse fone aqui, cara, ele se tornou um fone muito baixo pra mim. Eu não consigo mais usar ele de uma forma que seja satisfatória pra mim, porque eu me adaptei a esse fone aqui. Acaba que agora eu sinto como se esse fone aqui fosse super alto e esse aqui com um som muito baixo. Porque acaba que eu utilizo ele com o cabo que veio, né? Ele, como alguns de vocês sabem, o HyperX, os Cloud, né, da HyperX, os fones Cloud da HyperX, possuem um conector P2. Eles não vêm com uma plaquinha, alguns não vêm, né, outros vêm com aquela plaquinha que amplifica o som. Então acaba que esse som aqui que sai desse fone é um pouco baixo pro meu gosto, hoje em dia, né. Ao contrário desse aqui, que tem um som muito alto, realmente chega a ser até um pouco incômodo você utilizar o fone no volume máximo, porque dói a orelha, dói o ouvido de tão alto que é o som. Agora falando um pouco sobre um dos pontos que também é muito impressionante nesse fone aqui, que é o seu cancelamento ativo de ruído. Ele possui esse botão aqui, ó, como vocês podem ver, deixa eu mostrar um pouco mais de perto. Esse botão aqui, NC, basicamente ele serve para alterar entre os modos de cancelamento de ruído. Ele possui três modos. Um dos modos é o cancelamento ativo de ruído em si, onde ele isola, né, o áudio ambiente. Tem também o modo de transparência, onde ele meio que liga os microfones que tem embutido no fone. Não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês,
Mas esses buracos aqui, ó, onde eu vejo se eu consigo mostrar. Nesses buracos aqui, tem microfones embutidos, ó. Tanto aqui quanto aqui também. Ele possui microfones onde ele capta o som ambiente, meio que joga pro seu ouvido, né? E você meio que sente a direção do áudio, você consegue sentir de onde o áudio vem. É bem bacana, tá? Você consegue ouvir melhor o som ambiente, claro. Você ainda vai sentir um isolamento, né? Até porque o fone em si, mesmo com o cancelamento ativo de ruído desativado, ele isola bastante, porque ele tem esse... Por ele ser de corino, né, e tal, e por ele ser fechado, ele isola bastante o áudio ambiente, né? O ruído ambiente, o ruído externo. E quando você liga o modo de cancelamento ativo de ruído, é bem bizarro, tá? É realmente... Eu não sei como é que eu vou conseguir explicar isso de uma forma que seja fácil de entender, né? E imagina que você coloca o fone no seu ouvido e alguém vem e prensa o fone na sua cabeça. Provavelmente você vai sentir como se o fone estivesse sendo... Basicamente isolando tudo que tem ao seu redor, né? E é basicamente essa sensação que eu sinto quando eu habilito o modo de cancelamento ativo de ruído. Ele isola bastante, de verdade. Parece que, eu não sei explicar, mas de alguma forma ele preenche o espaço que tem aqui dentro, entre a sua orelha e a ear cup, e faz com que o som realmente fique muito isolado. É bem bizarro isso, eu não sei explicar, não sei como eu posso demonstrar isso pra vocês, mas de certa forma é o que eu sinto. Agora falando sobre a conexão Bluetooth do fone. O fone possui uma conexão Bluetooth 5.0, e como eu disse, eu joguei com esse fone usando a conexão Bluetooth por um mês, mais ou menos, e não tive problema com input lag, alguma coisa assim. Claro, como eu disse, tem um certo delay, certo? O fone não é voltado pra jogo, porém é uma coisa que eu me acostumei, eu me adaptei, não é algo surreal assim, ao ponto de ser, por exemplo, um segundo de delay, não, é mais ou menos uns 80 milissegundos, 60 milissegundos, por aí, o delay dele, com a conexão Bluetooth, tá? E, cara, é adaptável, se você quer jogar com esse fone aqui, beleza, de boa, mas não é recomendado, como eu disse. Porém, né, como eu disse, por eu ter jogado com ele, eu posso sim dizer que é uma boa conectividade Bluetooth, tá? Não tem nenhum problema, principalmente se você vai usar ele pra ouvir música, né? Que basicamente ouvir música é uma coisa que você não precisa ter um input lag tão rápido, né? Porque você vai estar ouvindo música, enfim. Então, é uma boa conectividade Bluetooth, cumpre o que promete. E pelo fato dele ser a bateria, né? A bateria aí dura em média mais ou menos uma semana, às vezes até mais, né? Dá pra dizer tranquilamente que dura uns 10 dias aí de uso tranquilamente. Se você usar o fone mais ou menos umas 7 horas por dia, de boa, dá pra durar mais de 10 dias, tranquilo, dependendo do seu uso aí, né? Claro. E caso você esteja usando o fone com a opção de cancelamento ativo de ruído habilitada, a autonomia vai cair mais ou menos por umas 50 horas de uso. Mas é bem de boa esse fato, porque o fone possui carregamento rápido. Ele vem com uma entrada aqui USB-C para você conseguir carregar o fone, a entrada aqui de baixo. E realmente ele carrega muito rápido, tá? Nos meus testes aqui que eu fiz, mais ou menos aí meia hora o fone já tava 100% carregado. Isso utilizando o próprio cabo que veio, tá? Eu não sei como é que vai ser carregar esse fone com outros cabos, em outras tomadas, enfim. Eu coloquei ele no meu próprio computador mesmo, coloquei ele pra carregar e deu bom. O fone também possui um aplicativo muito bacana pra celular, onde você consegue ver o quanto de bateria o fone tem, e também consegue controlar algumas coisas. Ele também possui alguns presets de fábrica, e no meu uso, a minha preferência foi no preset de Bass Boosted. Ele dá uma compensada a mais aí no grave do fone, tá? Muda bastante. Pro estilo de música que eu costumo consumir, né, realmente faz uma boa diferença. Vale a pena baixar o app pra testar, né, ele tem algumas configurações lá que você pode estar utilizando também. Eu não quero me aprofundar muito sobre o aplicativo, porque é algo mais secundário, mas enfim, eu vou estar demonstrando aqui no vídeo pra vocês, e vocês vão estar acompanhando aí conforme eu vou falando. O último ponto que eu gostaria de comentar sobre esse fone aqui é o fato de que ele tem certificado Hi-Res e também ele possui o codec LDAC, coisa que eu testei aqui, tá, e sinceramente eu não senti muita diferença assim. Talvez seja porque o meu ouvido não é um dos mais treinados aí, eu não sou do tipo de pessoa que é um sommelier de música, possa ser que por conta desse motivo eu não senti tanto assim a diferença, né? Mas pra quem curte e conhece, né, sabe o que é importante o fone ser compatível com esse codec, já que ele te dá a possibilidade de ouvir um som menos comprimido, né? Sendo assim, digamos que um som com uma resolução melhor, entre aspas, tá? Se é que eu posso descrever dessa forma, né? Enfim, basicamente o som fica mais original sem ser comprimido, né? Não vai ter aquela compressão que tem geralmente nos sons, né? É como se fosse uma imagem, né? Você vai comprimir a imagem e ela perde um pouco da qualidade. A mesma coisa acontece com o áudio, né? Alguns casos o áudio é comprimido, você perde um pouco da fidelidade do áudio em si, e é pra isso que serve esse codec. Mas é basicamente isso, tá? Que eu posso falar do codec, do pouco que eu testei. E bom, é a minha opinião final sobre esse produto. Eu achei que é um fone muito bacana pelo preço, tá? Eu realmente nunca tinha experimentado algo que de tanta qualidade, eu acredito que é algo que vale muito a pena testar. Nem que seja só pra ouvir música, ou talvez alguém que viaja bastante, né? Gosta de consumir música, provavelmente vai gostar bastante, né? Já que o fone, além dele ficar todo compacto, né? Você conseguir meio que dobrar todas as peças aqui, né? Conseguir deixar com que ele fique bem compacto. Ele também veio com essa case aqui rígida, que eu achei bem bonita, ó. Ela é rígida, tá? Ela tem esse zíper aqui, ó. Bem bacana. Aqui também você vai encontrar o espaço pra colocar os cabos, né? Tanto de carregar quanto o cabo P2. Inclusive, esse fone vem com cabo
P2. Você consegue conectar ele diretamente em qualquer outro dispositivo, né? Caso você queira usar ele sem realmente input lag no computador, você consegue. Só colocar ele aqui e ligar diretamente na conexão P2 do seu computador. Ou também no seu celular, né? Vai de casa, cada caso. Sim, né? Ele tem aqui a opção de você colocar o cabo aqui na case. É bom pra quem quer viajar. Ele tem uma posição certa aqui, tá? Você tem que colocar aqui e encaixar ele certinho, porque senão ele não vai. Depois de encaixado, pronto. É só colocar de volta aqui os cabos dentro da bolsinha que vem aqui no canto. Fechar aqui. E pronto, agora você tem um fone bem compacto aí pra levar na sua viagem, na sua bolsa, não ocupa tanto espaço, né? Bem bacana, achei bem legal isso aqui. Eu aprecio muito a qualidade que o fone tem, né? Tanto na caixa, quanto na sua case aqui também, o fone em si, a construção, tudo muito premium, muito bonito. Me agradou bastante. Outra coisa também que eu esqueci de comentar é o fato de que o fone também possui microfone, né? Na verdade, eu mencionei que ele tem microfone, mas eu falei isso no caso da... na questão de cancelamento ativo de ruído, né? Ele utiliza os microfones pra estar fazendo o cancelamento ativo de ruído. Mas você também consegue utilizar o microfone pra chamadas, tá? Não é o microfone... não é o melhor microfone do mundo, tá? Eu posso estar fazendo um teste pra vocês. Testando o microfone do headphone One More Sound of Flow. Como você pode ver, é um som bem básico. Realmente, é um som bem ruim, na minha opinião. Como você viu aí, é um microfone bem, bem genérico, né? Ele vai servir mais pra ligações, mas enfim, ele tem, basicamente é isso. Não recomendo pra quem quer se comunicar em chamadas ou gravar vídeo com o microfone, mas ele tem, enfim, é isso. E bom, galera, basicamente é isso. Se você ficou interessado nesse fone aqui, ele tá disponível lá no site do AliExpress, na faixa dos R$500. Vai depender do preço do dólar no dia que você estiver assistindo esse vídeo. Eu acredito que por esse preço não tem algo que chegue próximo do nível desse fone, né? Da qualidade desse fone em si. Mas como sempre, eu vou estar disponibilizando o link dele aí na descrição do vídeo. E se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever. Não se esqueça de curtir o vídeo, né? Comenta aí também o que você achou sobre o fone, né? E para mais vídeos como esse, não se esqueça de ativar o sininho também para acompanhar os próximos vídeos. Valeu, falou e até a próxima. Fui!